Pelo jeito é a hora de saída das aulas. São 13h30, 1h30, tá cheio de paz aqui. Eu acho que agora é a hora que deve encerrar o período de aulas. É impressionante aqui esse complexo. Filmar um pouquinho aqui. Agora as crianças estão indo embora com os pais. Aqui é a Ailu, Peru. Estamos em Lima. Deve ter aluno entrando. É um exemplo de educação aqui que deixa a gente com muita inveja mesmo. É um exemplo de educação que a gente precisa copiar no Brasil também. Saludos, chicos, digam olá. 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 Olá! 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 Aqui é o colégio La Union. E ali saindo outra tropinha. Não sei se está saindo. Não estou vendo com material escolar. Então, os valores aqui, ó. Honestidade, estudo, trabalho, gratidão, superação, austeridade, responsabilidade. Dá para ver pelo menos duas ou três professores para cada turma de no máximo 30. Compañera del polo, hacemos gusanito, gusanito, coge el polo, coge el polo. Hola, coge el polo. Hola, coge el polo. Hola, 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 profesora, maestra, hola, hola. Aqui é gente maior. Ali pelo jeito já estão saindo. Agora é 1h30 da tarde. Pelo jeito está saindo. A vovó. Os pais vão lá pertinho da sala de aula. E ali descendo mais uma tropinha. E sai numa ordem
Impressionante. Aqui também sai. Aqui, olha. Esse é o sistema. Disciplina. Olha, a mesma coisa que nós fazemos lá, formação de valores. Aí um dos maestros. Boa. E a nossa turminha indo lá para almoçar. Gigante Acebes, equipe de softball vem do Brasil. Tá ali. E eu vim aqui aprender com os peruanos aqui de Lima. Estão entrando para almoçar. Tudo tem horário certinho. Tem horário a 1:30 certinho é a hora que essa nossa turma tem que começar. E ali saindo mais uma tropinha. Eles já foram pra piscina. Sai tudo desse jeito. Todo mundo com uma toalha. Aqui eles aprendem então respeito, disciplina, solidariedade. E agora eu também vou almoçar. Chegamos hoje do Brasil. É isso que eu queria ver acontecendo no Brasil, gente. Sistema de educação. Um sistema de educação que depois, gente, não tem como não produzir ótimos cidadãos. Tudo em ordem, disciplina. Chama atenção é a disciplina. Agora eu vou pro restaurante que tem horário certinho para almoçar também. A cada sala já saindo, outras entrando. Pronto. E ali tá, despencando outra leva. Olha aí, ó. Tem três professores. Esse é um dos professores. Maestro. Ó, aqui é a nossa a Marisa Matsuda com o Juca. E aqui a turma saindo, ó, em ordem. Pronto. Agora eu tenho que almoçar, porque senão eu vou perder a hora. E aí eu vou dar um péssimo exemplo. A turma do Tozar aqui. Ali é o GG. Tudo certinho. Olha aí, esse é o que eu vim ver, observar, aprender. E aqui está a Marisa. Oi, tio. Oi.
Fazendo aqui, cola. Ele filmou. Não filmei nada. Beleza? Gente, passa a boca tudo suja. Você não passa a boca ainda. A turma do Tozó tá aqui. Até aqui. Até aqui enchendo. Até aqui enchendo o saco. Ó. Ficou um feijãozinho aqui. Bom, hein? Mais joia pro tio? É! Bom, tio, vieram bem de viagem? Tranquilo. Pronto, já tá todo mundo aqui. Hoje vai também. Não foi pra. Não, ia, mas não deu não. Vai, dona Mônica! Pronto, vai pra internet. Agora eu vou comer.